الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir e na aula anterior, paramos no versículo 73, aliás 74. Portanto, hoje vamos tomar o versículo 75 de Sura Al-Ma'ida. Praticamente são dois versículos, 75 e 76 de Sura Al-Ma'ida, porque estes dois versículos são ainda continuidade dos versículos anteriores, porque o assunto é o mesmo. Os versículos anteriores, estamos a falar do versículo 72. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Estes versículos abordam a questão da divindade de Jesus Cristo. E já explicamos isso. Já explicamos também o depoimento da própria história, como é que este credo, em que momento foi formulado e as diferenças no seio do cristianismo relativamente a este assunto. Mas antes de avançarmos para o versículo 75, ainda voltando para a questão deste credo, porque o Corão al-Karim condenou aqui vários grupos, e um destes grupos são aqueles que acreditam que Jesus Cristo é o próprio Allah, é Deus. E há outros grupos que acreditam que ele, sim, ele faz parte da Trindade, isto é a segunda pessoa na Trindade. E o Corão al-Karim condena todos esses. Mas aqui há uma questão, estimados irmãos. Quando uma pessoa é acusada de ter dito algo, a forma mais simples é de pegarmos o seu próprio depoimento. Chamamos a pessoa e dissemos que, olha, tu estás a ser acusado disto. E a pessoa vai dizer se a acusação é verdadeira ou não. Esta é a forma mais fácil. Outra coisa é irmos buscar outros depoimentos. Onde é que eu quero chegar com isto? Vamos supor que naquela época dos romanos, não é? Se todos os romanos tivessem dito que Júlio César é Deus, o mais lógico era de ouvirmos diretamente do próprio Júlio César o que é que ele diz sobre a sua pessoa. Antes de perguntarmos os romanos o que é que pensam de Júlio César, vamos ouvir primeiro o que é que a própria pessoa diz. A mesma lógica podemos aplicar. Hoje, a imensa maioria dos cristãos acredita que Jesus Cristo é Deus, o Filho de Deus, no sentido especial da palavra. Mas a questão é, o que o próprio Jesus Cristo disse que era? E a partir daí, então, pedimos a qualquer cristão que nos traga, a partir da Bíblia, seja qual for a versão, não importa, a partir da Bíblia, se nos trazer um único versículo onde Jesus Cristo diz claramente que eu sou Deus, adora-me como tal, aí pelo menos teríamos já, a discussão tomaria um outro aspecto. Mas ele próprio, quando olhamos para a Bíblia atual, em nenhum momento reivindicou ser um Deus. Em nenhum momento. Simplesmente estamos a ouvir dos cristãos, que dizem que ele é Deus. E aí vão buscando provas, tentam fazer com que a própria Bíblia fale daquilo que a Bíblia não pode falar. Então, por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala condenou.
E quando Allah subhanahu wa ta'ala retoma esta questão da divindade de Jesus, da deidade de Jesus, o que é que ele diz? Allah subhanahu wa ta'ala no versículo 75 diz: Bismillahirrahmanirrahim, Mal Masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Mal Masih ibn Maryam. O Messias, filho de Maria, não foi mais que um mensageiro. Antes dele, já existiram muitos outros mensageiros. Vejam só onde o Corão coloca, coloca Nabi Isa. O Messias, filho de Maria, não foi mais que um mensageiro enviado por Allah para guiar as ovelhas perdidas da casa de Israel. Só. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Antes dele, existiram muitos outros mensageiros. وَأُمُّهُ صِدِّيقَةٌ. E a sua mãe foi uma mulher veraz, uma mulher casta, uma mulher santa. Não foi mais do que isso. Maryam não é aquela que hoje a Igreja Católica Romana alega ser a mãe de Deus. Maryam nunca foi mãe de Deus nenhum. Maryam foi mãe de Nabi Isa, um homem nascido em Nazaré, na Galileia, aqui na Palestina. E hoje nós estamos a ver um Jesus Cristo completamente ocidentalizado. Jesus Cristo foi um homem que nasceu aqui no Médio Oriente. Tinha aspectos daquele povo. Não era aquele que nos aparece nas imagens ou nos filmes de olhos Jesus, nariz comprido, características do povo ocidental. Cabelo comprido, até não sei onde. Jesus Cristo tinha cabelo que terminava aqui nas extremidades das orelhas. É verdade que ele, segundo os historiadores, ele penteava e deixava cair o seu cabelo e tinha aqui uma linha que dividia o cabelo em duas partes. Não era aquele homem ocidental. Portanto, nós aqui temos hoje um Jesus Cristo mítico e um Jesus Cristo histórico. Este existiu. E o Corão Karim fala desse Jesus histórico, não este mítico que foi inventado no Ocidente. Então, este que foi enviado por Allah foi tão somente um mensageiro de Allah, e a sua mãe também não foi mãe de Deus, ela foi uma mulher casta, uma mulher santa, uma mulher veraz. Mas quando Allah subhanahu wa ta'ala quer provar que Jesus Cristo e a sua mãe não eram deuses, diz apenas numa única palavra: Kana ya'kulani ta'am. Ambos ingeriam os alimentos, comiam. Aqui qualquer um poderá responder, escolher, mas qual é o problema? Todos nós comemos. Então o fato de que Jesus Cristo comia, sua mãe comia, também está relatado na Bíblia. É normal. Qualquer ser humano come. Então, onde é que está? Quer dizer, onde é que está aqui, digamos, a evidência clara de que ele não era Deus, pelo fato de que ele comia? Estimados irmãos, uma pessoa quando come, revela o quê? Revela que tem necessidades. E um Deus não tem necessidades. Se ele comia, então necessitava de quem produzia essa comida. Necessitava de quem confeccionava essa comida. E depois de comer, tem outras necessidades. O organismo, depois de levar aquilo que precisa, o resto o que é que faz? Evacua. O próprio organismo expulsa. E nesta fase, estimados irmãos, quando o organismo já não precisa mais da comida, e pronto, quer evacuar, porque é uma coisa que ninguém faz em frente de pessoas.
pessoa normalmente procura casa de banho ou lugares ocultos atrás de uma árvore, ou vai procurar atrás de ruínas, tudo, para esconder-se e evacuar, além do cheiro nauseabundo que isso provoca. E também é vergonhoso você fazer isso em frente de pessoas, né? Porque às vezes também, ao evacuar também, isso pode trazer outras consequências naqueles momentos em que a pessoa tem problemas de diarreia também, né? Agora, estimados irmãos, aqui o que Allah quer nos dizer, conseguem imaginar um Deus, todo ele aflito, à procura de um sítio para se esconder, para evacuar? Este pode ser um Deus. Por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat." Veja como é que nós elucidamos para eles os sinais, os versículos. Quer dizer, isto qualquer criança percebe logo que não, este não pode ser Deus este. Dizer que agora você faz doa, diz que não, Deus agora não pode atender a sua súplica. Por quê? Está na casa de banho. Não é possível. Isso qualquer criança, isso não entra na mente de uma criança. Porque está aflito. Comeu alguma coisa aí, fez-lhe mal, agora provocou-lhe diarreia. Estimados irmãos, vocês sabem, quando a pessoa está aflita, não é por acaso que o Islã diz que, olha, se você está aflito, né, quer urinar ou quer fazer necessidades maiores e já chegou a hora de salat, corra logo para a casa de banho primeiro, para fazer o salat à vontade. Num dos momentos em que o salat é makruh, segundo os hadiths, é وَهُوَ يُدَافِعُ الْأَخْبَثَيْنِ, é quando a pessoa luta com essas necessidades fisiológicas. No salat, você não vai conseguir fazer o salat à vontade quando há perturbações, quando há terremotos na barriga. Você não consegue fazer o salat à vontade. A tendência é, primeira coisa, não consegues ficar devidamente no salat. Então, tem que fazer estilos para ver se aperta. Agora, imagine isso, um Deus a fazer isso. Ele está aflito, já não pode ouvir as súplicas, não pode ouvir doar, não pode atender isto, porque está aflito. É por isso que Allah diz: "Kanaya akulani ta'am." Eles comiam. Como comiam? Então tinham necessidades. Como têm necessidades, então não são deuses. "Unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat." Veja como nós elucidamos para eles os versículos. "Thumma anzur." Depois veja: "Anna yufakun." Al-ifk. Veja só. Primeiro, elucidamos os versículos. Mesmo assim, não conseguem perceber. Mas veja como eles são desviados ou se deixam desviar. Quer dizer, até nisto não conseguem pensar. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, mais uma vez, retoma o argumento de outra forma e diz: "Qul." Pergunta-lhes: "Ata'buduna min dunillah." Então, vocês adoram, além de Allah, "Ma la yamliku lakum darran wala naf'a." Ma la yamliku lakum, aquilo que não tem para vós, aquilo que não pode vos socorrer, nem pode, quer dizer, não pode vos prejudicar, nem pode vos beneficiar. Quer dizer, neste versículo aqui, estimados irmãos, o árabe, quando se refere a seres racionais, usa man. Usa este prefixo, man, quem? Mas quando se refere a seres irracionais, usa ma, no abstrato. Quando se refere a coisas. Mas veja, aqui o Corão fala de Nabi Isa, que é uma pessoa racional, fala de sua mãe, que é uma pessoa racional, mas usa o ma e não man. Não diz "Qul ata'abuduna min dunillahi man la yamliku." Disse "ma la yamliku". Para quê? Para incluir tudo aquilo que as pessoas adoram: pedras, árvores e por aí em diante, estrelas, astros, tudo isso entra aqui. Quer dizer, como é que vocês adoram, além de Allah, coisas ou pessoas que não podem vos prejudicar, muito menos vos beneficiar? Essas coisas, essas pessoas não podem ser deuses.
والله هو السميع العليم. Entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala é o onisciente, é o sapientíssimo. Um Deus tem que ouvir, um Deus tem um conhecimento absoluto. E estas coisas não têm um conhecimento absoluto. E aqui nós, na aula anterior, deixamos aqui um exemplo, que a própria Bíblia diz que certa vez Jesus Cristo vinha com seus discípulos e sentiu fome. E viu de longe uma figueira. E ele aproximou-se da figueira porque estava com fome, queria comer. E não encontrou figo nenhum. O que é que ele fez? Amaldiçoou a figueira. E a figueira imediatamente secou. A figueira secou. Mas de acordo com o evangelista João, diz que, quer dizer, os outros, Lucas diz que secou no mesmo momento. João, o quarto evangelista, diz que não, secou no dia seguinte. Agora, não sei o que é que realmente Deus teria dito. Se secou naquele dia, ou secou no dia seguinte, ou voltou a secar novamente, não sabemos. Mas a verdade é que a figueira secou, porque Jesus amaldiçoou, porque não encontrou lá figo. E depois o evangelista diz assim, porque não era tempo de figos. Explicamos, até um simples agricultor sabe a época das frutas. Agora, ele que é Deus, era suposto que soubesse que não era tempo de figo, porque é ele quem controla. E depois, qual é o pecado da árvore amaldiçoada? Se ela também depende desse Deus. Então, às vezes ficamos, vejam só o Shaitan como brinca com as cabeças das pessoas. E acreditam neste tipo de mitos. E isso até, quer dizer... Eu, às vezes, penso que maior parte daquilo que encontramos por detrás destas crenças tem muito a ver com as mitologias antigas, mitologia grega, mitologia romana, mitologia egípcia. Havia essas coisas. Os gregos acreditavam que o mundo era governado por deuses. E estes deuses depois tinham contacto com as mulheres dos seres humanos. E depois ali nasciam os semideuses, que eram os titãs. E depois haviam guerras entre eles, traição, conspiração entre deuses, porque este deus está a conspirar contra aquele, mas como todos eram imortais, né? Então só tinham que aprisionar para toda a eternidade. E toda esta miscelânea acabou se confundindo com o cristianismo. E aparece exatamente do Ocidente com estas mitologias todas cristalizadas no cristianismo atual. Mas não foram estes os ensinamentos de Nabi Isa alaihi salam. E uma vez também explicamos aqui, mesmo o próprio nome, Jesus Cristo, né? Quer dizer, se ele aparecesse hoje, né, andar aí, se alguém chamasse Jesus, ele nem sequer iria responder, porque ele não iria reconhecer esse nome. Não era o nome dele Jesus, né? Era Yeshua. O Messias, Isa, Yesu, estes nomes ele iria reconhecer. Agora, Jesus é aquilo que nós explicamos aqui, a doença ocidental, a doença do Jota, que os ocidentais, tudo que começa com Ia, eles mudam para Jota. Por exemplo, Yaqub, dizem Jacob, Yunus, Jonas, Yusuf, José, Yahya, João, Yeshua, Jesus, trocam tudo. E nós sabemos que os nomes não se traduzem. Então, o nome do Nabi Muhammad, alayhi salatu wasalam, que vinha também na Bíblia, como Ahmad, de acordo com Surat As-Saff, eles então traduziram para Paracleto, de Paracleto então traduziram para o Consolador. Por isso hoje você pergunta a qualquer cristão, ele diz que não, eu nunca vi o nome de Muhammad na Bíblia. Ele nunca viu porquê, porque o nome já foi retirado, o nome já foi traduzido, e esta tradução acaba deixando estas sequelas todas. O próprio livro também foi traduzido. E o mais estranho é que às vezes alguns cristãos riem-se de nós muçulmanos, dizem, olha, vejam esses muçulmanos, eles recitam um livro que eles não compreendem. Por que é que não traduzem? Nós traduzimos para todas as línguas para facilitar a mensagem. Mas aí está o erro. O Corão só existe na sua língua litúrgica, que é o árabe. Além do árabe, tudo o que pode existir são traduções, não é o Corão. É por isso que alguns irmãos perguntam,
para eu ler a tradução do Dr. Samir, tenho que fazer o Udu. Eu disse, não, não precisa fazer o Udu, porque isso não é o Coran, é a tradução. Agora, se você quer ler o Coran, este é em árabe, isto aqui é o Coran. Ali, até porque o Dr. Samir foi muito inteligente, disse, tradução dos versículos sagrados do Alcorão. Tradução, não disse que era Coran. E quando eles traduziram, estimados irmãos, você quando traduz de uma língua para outra, sempre alguma coisa fica, porque não consegues trazer todo o conteúdo para a língua da qual nós estamos a traduzir o texto. Então, aí muita coisa se perde. Vejam que algumas pessoas tentaram traduzir o versículo onde Allah subhanahu wa ta'ala diz, quando fala das mulheres, a relação entre homem e mulher, no Surat al-Baqarah, quando diz, Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Elas são para vós um vestuário e vocês também são vestuários para elas. Então, ele traduziu que elas são calças para vocês, vocês também são calças para elas. Mas vestuário não é só calças, amados irmãos. Ele é que esqueceu-se que isto é uma metáfora. Allah não está a falar exatamente do vestuário, assim, de algodão, dizer que a minha esposa é para mim uma calça. Não, é uma metáfora só. Então, aí são as incongruências das traduções. Mas nós vamos parar aqui neste versículo 76 para, na próxima semana, insha'Allah ta'ala, se Allah nos agraciar com vida e saúde, continuarmos a partir do versículo 77. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.